E aí, meus caros viajantes, chegamos aqui ao Santuário de Santa Paulina, fazer aqui uma peregrinação. E você é o meu convidado, minha convidada. Estive aqui já faz algumas décadas. Sim, eu sou experiente. Muita coisa mudou, para melhor, né? É bonito aqui agora. Se tiver algumas fotos antigas, eu vou colocar para você ter uma ideia de como cresceu aqui o santuário. Inclusive, eu estive aqui antes da beatificação de Santa Paulina. Na minha época era Madre Paulina, agora já é Santa Paulina. É um local aqui especial de peregrinação e que está tomando cada vez mais vulto, não só aqui em Santa Catarina, mas até no Brasil. Em dezembro de 1865, nasceu uma menina numa pequena vila italiana, na região do Trento. Seu coração, desde cedo, pulsava com uma fé inabalável e um amor ardente pelo próximo. Aos 10 anos, sua família atravessou o oceano em busca de melhores condições de vida, desembarcando em Itajaí e vindo se fixar nesse lugar que hoje é Nova Trento. A pequena Mabile recebeu pouca instrução escolar e tinha muita dificuldade para ler e escrever. No dia de sua primeira comunhão, prometeu a Jesus que, se conseguisse aprender a ler, só leria livros religiosos em toda sua vida. Com cerca de 12 anos, Amabile recebeu a primeira comunhão e, após o sacramento, abre o livro Maxima Eternas e consegue ler perfeitamente. A partir de então, percebeu que a religião seria seu caminho de vida, principalmente depois de sonhos com Nossa Senhora. Em 1895, torna-se a irmã paulina do coração agonizante de Jesus, dando início à Congregação das Irmãzinhas da Imaculada Conceição. Em 1903, deixa Nova Trento e vai para São Paulo, no bairro do Ipiranga, ocupando-se de crianças órfãs e de ex-escravos abandonados. Até os últimos dias de sua vida. Hoje está frio, chovendo e, mesmo assim, bem movimentado, né? Vamos dar uma explorada aí no santuário novo. Esse eu não conheço, então eu vou te levar e também vou conhecer. Passarela aqui enorme. É, as coisas estão crescendo, ó. Tem até um centro de informações do santuário. Lembro que tem um caminho bem legal ali em cima lá do morro para fazer. Tá com chuva hoje, né? Mas vamos ver. E aquela em cima ali, ó. É a nave principal aí do santuário. Foi nesse local que Amabile, junto com sua amiga Virgínia, trouxeram uma senhora agonizante com câncer terminal. E lhes deram cuidado, amor e dedicação até a sua morte. Esse ato de amor puro
foi a semente que germinaria em algo muito maior. A Congregação das Irmãzinhas da Imaculada Conceição. Era uma casa pequena de madeira, simples, mas acolhedora. Aqui, as jovens se revezavam entre orações e cuidados. Dia após dia, noite após noite. Cuidando de Ângela, limpando suas feridas, alimentando e confortando nos momentos de dor. Mais do que cuidados físicos, deram a Ângela dignidade e amor. Esse episódio nos mostra como um simples ato de amor pode desencadear uma revolução de bondade. A decisão de Amable de abrir sua casa e seu coração para uma estranha transformou na Santa Paulina que conhecemos hoje. Bom, então aqui da capelinha, a gente vai pegar a passarela. Horário de missas, segundas, 10 horas, terça, sábado, 10 e 15 horas. Domingo tem mais horários aí, né? A gente já tá aqui quase às 14 horas. Ah, tem um rio aqui que passa. Um barulhinho gostoso, né? É um lugar assim muito bonito, né? De muita paz. E aí, gostando do passeio? É, eu também estou adorando te trazer aqui para conhecer Nova Trento e o Santuário de Santa Paulina. Então, ajude o canal, deixe o seu like, comente, compartilhe o vídeo e ative as notificações. Confira também em nossa playlist outros lugares incríveis e especiais como esse. Olha que igreja bonita, né? Parte do santuário. É uma visão dos arredores, tem até um hotel agora. Ali em cima, um cruzeiro. Continua chovendo. E mais ali em cima, a gente tem um mirante. Com essa chuva, né? É difícil. Tô aqui me molhando todo para trazer para você essas belas imagens aqui em Nova Trento. Trips e Flix. Vamos lá, né? Vou mandar também para sair da chuva. Eu já estou todo molhado, né? Ah, o carrilhão ali dos sinos. Detalhes exclusivos no vídeo. Tem um sino bem grandão. Um médio e um caçulinha. Chegando então a imponente igreja de Santa Paulina. Que visão, hein? Vamos lá, vou
te levar para conhecer aqui mais esse templo de muita fé. A imagem ali de Santa Paulina. E o santuário, né? Que santuário, hein? Esse teto também é uma maravilha. Daqui a pouquinho já vai ter a missa. Grande altar. Tudo em detalhes aqui para você, né? Até parou de chover aqui na parte externa agora. Uma contemplada na vista. Aqui a imagem de Santa Paulina.
A gente vai ver as outras atrações e vamos descer aqui pela escadaria. Da escadaria, então, a gente vai acessar e subir ali na colina. Bem ali, essa colina, onde tem uma visão de todo o santuário da região. Legal, né? Todo em torno tem uma natureza preservada. Não é só. Isso é um lugar de muita paz. As fitinhas aqui da fé, a devoção e da esperança, né? Cada fitinha dessa é um pedido, é uma graça alcançada, é uma pequena parcela de esperança. Sinos repicando. Vai aqui subir a colina Madre Paulina, é aqui mesmo. Tá muito bem cuidado o local. Subidinha pesada, mas vamos lá. Então aqui, ó, subindo a colina, nós vamos contemplar as cenas da vida de Amabile Wiesentainer, hoje bem-aventurada Madre Paulina do Coração Agonizante de Jesus, e mais recente ainda, Santa Paulina. Vamos então subir a colina Santa Paulina e vamos ver se a gente consegue chegar lá sem pegar um resfriado. Mas vale a intenção, né? Dá-lhe chuva, né? Olha só. Então aqui temos algumas estações contando a vida de Santa Paulina e suas obras. Os plaquinhos de devoção, a oração a Santa Paulina. Vamos se parando nas estações aí para escapar da chuva um pouco. Tá molhando de conta-gotas e agora está molhando de balde. Quantas graças alcançadas. Olha só a inclinação disso. Vamos gastar todas as calorias do doce. Pelo menos de um doce. É. Aqui no dia de devoto. É, até que não é tão longe, né? A plataforma para observação.
Os devotos deixam muitas fitinhas pelo caminho. Vamos lá, não desiste não. Vem comigo. Chegando já, hein? Sei que eu falei só uns minutos atrás, mas tá chegando. Tá mais perto do que antes. Vai lançar da divisa. E chuva. A graça vem dobrada, né? Muito bom poder estar aqui. Nesse lugar, depois de tantos anos. Se eu falar que faz 19 anos, você vai achar que eu sou velho, então não vou falar. Ah, falei? Putz. Então tá, 19 anos. Só que não era essa estrutura, né? Agora tá uma estrutura aí, ó, muito boa para receber os romeiros, peregrinos, devotos. Aqui, eu lembro muito bem dessa estátua. É a mesma ainda. Ela não ficava aqui. Essa área instagramável, você tirar sua foto de recordação, principalmente na chuva, será que vale? Vale. Dá uma olhada aqui no mirante. Uma visão privilegiada de todo o complexo. Aproveite as imagens. Ainda mais que você não está se molhando como eu. Dá pra ver aqui a igreja velha, né? Bem aqui. É um lugar de celebração, todo coberto. É mais um lugar especial com você, né? A minha companhia. Gostaria também de agradecer as mensagens. Eu gosto muito quando você escreve, né? Eu gosto de ver a sua participação, seus comentários, incentivos também, que ajuda bastante, né? Porque é um trabalho difícil, muitas vezes a gente não vê resultados imediatos, né? Mas graças ao incentivo aí eu vou continuando trazendo cada vez mais conteúdos de qualidade e com informações relevantes. Então, esse é o meu compromisso com você. Obrigado. Vamos explorar aqui um outro recanto, uma passarela muito bem cuidada, que vai espalhando as fitinhas, né? Ah, para você que tem curiosidade, o massinho de fita aqui nós pagamos R$ 2.
Acho que é o mesmo preço lá de Aparecida. Se bem que Aparecida acho que é um pouquinho mais barato. Mas o que vale é a intenção. Vale R$2. Mas vale a intenção. É uma capelinha. Ah, tem um mural também. Eu pensou que eu não ia te trazer aqui, né? Imagina, você está comigo. Agora aqui na capelinha. Nossa Senhora, Rainha da Paz. Aqui de volta temos o oratório dos três santos brasileiros. João Paulo II, Carol Wojtyla. Santa Dulce. Santo Antônio Galvão. Aqui os milagres. Santo Antônio Galvão é o patrono da construção civil, o que ele projetou e construiu o Mosteiro da Luz. E o milagre que é mais famoso, né, foi da menina Daniela, que tinha complicações pulmonares e que em 1990 ela conseguiu ir ser agraciada com milagre. E os partos também, né, que Frei Galvão, ele é conhecido pelas suas pílulas distribuídas para as grávidas, né, que vão passar por um parto difícil. Que é a casa de Frei Galvão lá em Guaratinguetá. É, tivemos lá em Guaratinguetá. Mais aos milagres. E aqui de Santa Dulce, né? Toda a sua obra social lá na Bahia. Aqui nós temos a oração a Frei Galvão, Santa Paulina e Santa Dulce dos Pobres. Vou colocar toda a oração aí para você.
que são os milagres que possibilitaram a beatificação da Madre Paulina. Então, começou em 1966. É que é legal que a gente pode visitar os lugares onde Santa Paulina esteve, né? E que ainda preserva toda a estrutura e alguns objetos de época. Como por exemplo aqui, ó, casebre, onde grandes ideais nasceram. Foi daqui que Santa Paulina se projetou para o mundo. Essa daqui é a cama de Madre Paulina no coração agonizante de Jesus. Um móvel de época. A primeira cozinha de Amable e Virgínia. Bem simples, né? Aqui é a loja do santuário. Artigos religiosos, lembranças, presentes. Ajuda também a contribui, né, com as obras de expansão, de manutenção do templo. Os terços, rosários, imagens. Orgânica, você que vem almoçar ou que está hospedado no hotel vai comer essas hortaliças fresquinhas aqui desse pomar. Sanitários gratuitos e limpos. E uma praça de alimentação.
e ali o restaurante. Restaurante com preços assim bem, bem legais, é para você viajante. Bebedouros. Água benta e água potável, ó. Legal. Esse é o restaurante. Restaurante bem grande aí, ó. O almoço livre tá R$38. Por peso, R$52. Os ônibus de turismo já estão deixando a área do santuário. Olha só, uma baita propaganda ali, ó. Você consegue almoçar buffet livre, R$24,99. Legal, hein? Preço muito bom. Ah, e tem mais lojas para a gente poder mostrar para você todas as opções aí, presentes e lembranças. Aqui tem muitos vinhos. Vinhos produzidos aqui na região. São vinhos bem gostosos, nossa. Uma tentação. Sanitários, muito bom, né? São diversos sanitários disponíveis. E aqui é uma espécie de palco. Mais outro palco ali. Ah, isso é um museu. Aqui tem atividades para as gralhas, as crianças. Isso. Vamos lá ver o museu. É, muitas atrações aqui. Ah, isso aqui é pedra fundamental do centro comercial do santuário. 2015, é. Realmente, 2015 já fazia 10 anos que eu tinha visitado a última vez. Olha como cresceu, hein? As fundadoras da congregação, irmã Inês, Madre Paulina e irmã Matilde. Vamos visitar o museu. Imagine uma santa tecendo fios de seda. Parece estranho? Mas é exatamente o que descobrimos aqui no museu. A incrível história de Madre Paulina e sua fábrica de seda. São Paulo, 1912, bairro do Ipiranga. Madre Paulina viu na sericultura uma oportunidade de unir trabalho e fé. A fábrica gerava renda para sustentar as obras de caridade da congregação. Cada metro de seda produzido significava mais recursos para cuidar dos doentes e alimentar os famintos. E oferecia emprego digno a mulheres vulneráveis, viúvas, órfãs e mulheres em situação de pobreza. Que encontravam ali não apenas um trabalho,
mais uma chance de reconstruir suas vidas com dignidade. A fábrica funcionava como uma escola de formação. Jovens aprendiam não só o ofício, mas valores cristãos do trabalho, solidariedade e cuidado com o próximo. Madre Paulina nos ensina que a verdadeira espiritualidade não está separada da vida cotidiana. Ela nos mostra que é possível e necessário encontrar formas criativas e sustentáveis de viver nossa fé e ajudar os outros. A verdadeira fé se manifesta em ações concretas, e até mesmo uma fábrica de seda pode se tornar instrumento de Deus para transformar as vidas. Em seus últimos anos de vida, Paulina sofreu com várias amputações e cegueira causadas pelo diabetes, vindo a falecer em 9 de julho de 1942. Foi canonizada em 19 de maio de 2002 como Santa Paulina do Coração Agonizante de Jesus. Eu espero que você tenha gostado dessa experiência, que as informações lhe tenham sido úteis. Confira em nossa playlist outros lugares incríveis e com esse ar todo especial, né? É tão bom a gente estar num lugar, se sentir bem, cheio de muita fé e muita paz. Então, tenho certeza então que você vai gostar e estou feliz aqui por poder compartilhar esses momentos com você aqui no Tricos e Freaks. Espero que você retorne e um grande abraço e até breve.